Oi, gente. Hoje eu vim gravar um vídeo de slime. Eu acabei de chegar da escola. Aqui, ó. Eu fiz um vídeo caçando slime. Ele é meio nojento, mas é bem bom. Eu vou tirar ele só aqui desse trem. Potinho. Aqui, ó. É um azul. Como vocês podem ver, né? Escuro. Minha prima já gravou um vídeo no celular da minha avó. Eu tô caçando um trem de magnético. Que eu tinha deixado aqui na minha mesa pra gravar o vídeo. Achei. Ele é muito atraído. Aqui, ó, não liga emocionando. Aqui, ó. Ele é tipo um trem de foninho estragado, que o meu foninho estragou. É uma parte do foninho. Ô, velho, tô gravando o vídeo. Ô, velho, o que você tá fazendo, velho? Aqui, ó. Vamos pra aí. Agora eu vou montar numa bicicleta, eu vou pedalar igual a gente anda. Aqui, ó. Tá indo. Eu coloquei ele aqui. Taca nessa bunda. É muito difícil. Vamos misturar. Ver se ele acostuma com ferro e gruda nele. Aqui, ó. Ele não gruda. Slime. Esse aqui não é magnético, por isso que não grudou. Não é que meu slime tá danificado, que ele não vai pegar o ferro. É que o meu já é meio velho. Aí ele tá meio sujo assim, entendeu? Depois eu vou gravar um vídeo de um jogo de cobra, moto, de robô e outro lá, Free Fire. Vou gravar estes vídeos. Se esse vídeo tiver muito like e os outros, vou gravar mostrando minha casa, pegando um cachorro. E se esse treino tiver muito like, depois dos vídeos, eu vou gravar uma transmissão online, transmissão ao vivo pra vocês. Eu também, nessa transmissão online, vai ser um experimento. Fósforo, vocês conhecem? Peraí, deixa eu pegar aqui. Peraí. Isso aqui, ó, gente, ó. Isso aqui é fósforo, pra quem não sabe. Eu vou fazer um experimento. Se ferro é derretido por fogo. Sim, essa transmissão ao vivo vai ter isso. Se tiver muito like nos vídeos que eu vou gravar. E é isso, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Por favor, deixem like. Eu quero transmitir uma transmissão ao vivo pra vocês. Por favor, gente. Não ignora aqueles povo lá, né? Porque é minha mãe e meu avô. E falou. Se vocês gostaram, por favor, deixem like.